A esbelta. Eu perdi uma faixa de 100 e poucos quilos correndo. É. 80 anos com carinha de 25. Eu era, ó. Né, senhor? Isso. 80 anos com carinha de 25. É, 80 anos, quem diz aí? Aí. Tô com 80. Olha o olho do menino, ó. O olho, carinho. 80 anos aqui, ó. É. Em plena forma física. Ó, ninguém tem mais cabelo que eu, rapaz. Parece um menino, ó. Irmão, tem mais cabelo que eu. Eu vou despedir ele, porque ele não usa nem crachá. Vai despedir, mano? Vou despedir ele. Ah, tá certo. A partir do próximo voto, Bispa, eu tá bagunçado, eu né? Eu tenho capacidade de ir ali rapidinho, mas tá no crachá. Então, cadê você? Vai pegar. Vai pegar e dar a prova aí. Vou mostrar só pra bater a moral. Na Bispa, eu vou mostrar o meu crachá. Olha, quero mostrar para todo o Brasil, não só para a área interna da igreja, mas para todo o Brasil, que eu quero ficar salvo. Isso é falso. Eu tenho nome, tenho nome e tenho endereço. Vamos ver, vamos dar um zoom aqui. Tenho nome e tenho endereço. Tem pedigree, né? Tem pedigree. Eu quero que vocês vejam se aquela cidadã tem alguma edificação ali. De onde ela é? De onde ela é? Eu não sei. Você sabe onde essa moça mora ou não? De onde é? Ninguém sabe. É complicado. A impressão que eu tenho é que ela vinha passando aí e entrou pra cá. É verdade. Entendeu? Portão aberto entrou e disse que é da igreja da Mental e tá aí, ninguém pode fazer mais nada. Eu ouvi dizer que ela mora em São Caetano. Alguém conhece São Caetano? Dizem, né, minha querida? Dizem, né? Eu posso dizer que sou do Paraguai. Dizem. Ó, tirei aqui, ó, sou do Paraguai. Eu sei onde que eu moro. Eu moro no Heliópolis. Nova Heliópolis. Nunca diga que a bispa mora na favela Heliópolis, ela mora na comunidade Heliópolis. Exatamente. Dobre a língua e respeita a comunidade.